E aí, rapaziada, beleza? Aqui quem falou, Lusofone, galera, é o seguinte. Hoje eu venho trazer pra vocês um vídeo de uma shotgun que com certeza vai tirar a Galo 12 do meta. Pra quem não tá sabendo, a Galo ela já foi nerfada há um tempo atrás. Ela ainda é uma shotgun boa, mas ela não é mais a shotgun forte como ela era antes. E com certeza, depois que vocês virem essa shotgun aqui, com certeza ela vai tirar a Galo do meta. A shotgun que eu tô falando aqui é a VLK Rogue. Eu já fiz um vídeo dela alguns dias atrás. E a configuração que eu estava usando era uma outra configuração que já estava boa, mas eu tô testando aqui com outra configuração agora que tá melhor ainda. A configuração que eu tô falando aqui, essa que vocês estão vendo na tela, ela tá usando de boca uma Forge Tech Marauder, eu acho que é assim que fala, tá? Ela tá usando o cano VLK Caesar, ela tá usando o carregador de 8 projéteis, que é o bafo do dragão. Ela também tá muito boa com 12 projéteis, mas o bafo de dragão é o que reina, mano. Dá muito dano. Também tô usando aqui o cabo fita aderente pontilhada pra gente puxar a mira mais rápido depois que correr e deslizar. E também, é claro, pra ela ficar mais leve, eu tô deixando ela aqui sem coronha, beleza? Ela tá uma shotgun muito boa, muito leve, ela tá com um alcance muito legal. E, mano, ela tá matando com apenas um tiro. Apenas um tiro ela mata, é isso mesmo. Ela tá muito, muito boa. Ela tem uma grande chance de matar com um tiro. Se ela não matar com um tiro só, ela mata com dois. E ela tá muito OP. Vale a pena vocês testarem ela. Eu vou deixar rolando um videozinho aí que eu joguei no saque usando ela. Vocês vão ver que ela realmente tá dominadora. E antes de tudo, só queria estar pedindo pra vocês estarem me dando uma força com gostei. Vai estar ajudando demais esse vídeo a ser divulgado para outras pessoas. Se você não for inscrito, inscreva-se, mano. Na moral, tem muita gente assistindo os vídeos e não se inscreve, mano. Eu tô vendo aqui, a galera tá assistindo e não tá lembrando de se inscrever. Vem fazer parte desse grupo aqui, mano. Se inscreve aí, vem dar uma força aqui pro canal. E é claro, mano, compartilha esse vídeo com seus amigos. Me segue lá nas redes sociais. Tô avisando tudo sobre o vídeo novo e série nova lá nas redes sociais, beleza? Dá uma passadinha lá. E chega de enrolação, galera. Dá uma olhada pra vocês verem como é que a shotgun tá. Meu Deus, aí. Um tiro. Que isso, véi. Nossa. Ele morreu com fogo, mano. Nossa, véi.
Galera, antes de finalizar o vídeo, eu só queria estar agradecendo aqueles que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado pela atenção de todos. Mais uma vez, mano, se você já é inscrito, deixa o like pra dar uma força. Se você não é inscrito, inscreva-se, ativar o sininho pra não perder notificações de futuros vídeos. Segue lá nas redes sociais, porque eu tô avisando tudo sobre vídeo novo, série nova, beleza? Se você curtiu o vídeo, mano, manda esse vídeo aqui pra algum amigo seu que joga Warzone também, que eu tenho certeza que ele vai gostar. E comentem aí que tipo de vídeo vocês querem ver aqui no canal, beleza? Obrigado pela atenção de todos, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou!